Senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Robin. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Olha que top aqui, galera. Hoje é 2 de outubro de 2021. Estou aqui na LMG 760. Já asfaltou até o parque, já fez a sinalização horizontal, tá aí, ó. Logo ali na frente tá ponto de subirão turvo. O pessoal tá fazendo medição, faz a medida aí, como que tem que fazer direitinho, a parte técnica, né, ó. Top demais, ó. Muito show ficou isso aqui, cara, olha. No asfalto, sem a pintura, tava legal, né? Com a pintura, sinalização horizontal, olha só como ficou legal, cara. Muito top, né, olha. Show de bola, ó. Olha que maravilha. E aqui o pessoal tá pintando aqui, ó. Fazendo aqui, ó. Vamos chegar aqui, ó. Vamos chegar bem próximo aqui, ó. A galerinha aí, ó. Fazendo a pintura aí, cara. Olha que top demais. Show de bola, né? Parabéns aí, galerinha. DR que tá, né, mostrando, fiscalizando, contrata, top demais, galera, olha só aqui, olha, show, né, show de bola. Passar baixinho aqui, ó. Aqui é a entrada do Parque Estadual do Rio Doce, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vou mostrar aqui a entrada do Parque Estadual do Rio Doce, ó. Fizeram aqui, ó. A partezinha aqui vai ter uns canteiros aqui, ó. A entrada aqui ficou nó, cara. Ficou show, tá? Ó. Vou mostrar aqui, ó. Ficou show, né? Olha. A entrada aqui. Legal, né? Show de bola, muito top. Olha que legal, galera. Esse vídeo aqui é rapidinho, hein? Gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Só mostrando essa parte aqui do Parque Estadual do Rio Doce. Vou descer aqui de novo aqui, ó. Ficou chique, né? Depois de... Aí, ó. Não, muito legal, cara. Ficou muito legal. Ficou muito legal. Vou passar coladinho aqui, ó. Olha que bonito. Parecendo um avião, né? Pousando, ó. Ó. Ah! Valeu! Abraço! Ooh.